E aí, galera? Beleza? Não sei se vocês vão conseguir. Conseguir captar tudo assim, o som que eu tô sentindo aqui. Mas eu tô usando aí. Deixa eu ver se vai dar pra pegar aqui. Pronto. Tô usando o seguinte aí. Tô com granada Power Amp aqui, certo? Bem aqui, ó. Tá aqui. Esse aqui tá indo. Eu tenho um cabo aonde eu tô utilizando o gabinete, o falante apenas desse Fender aqui. O falante é um Cannabis Rex. Não tá passando por perto, passando nada. Só desconectei o cabo do alto-falante, conectei direto aqui no Power Amp Granada. E o outro é que está conectado no meu gabinete, o Sir Badger, certo? Teve umas atualizações no Kemper agora, recente aí essa semana, e virão outras que, cara, é impressionante, impressionante. E a gente tem um grupo aí no WhatsApp, onde o Fábio Parente aí é um dos admins, né? Ou o admin principal. E, cara, o cara saca muito, me tira muita dica, ele aí, o Luiz. Então, tem o monitor output do Kemper. Né? E eu, agora o Direct Out, aonde eu posso estar conectando dois power amps e estar gravando em estéreo. Provavelmente eu vou microfonar as duas caixas, né? Devo usar que está na Isobox lá fora, mas no momento não estou usando aqui. Provavelmente eu devo microfonar para poder pegar um som bem melhor, né? Com uma captação de áudio melhor. Mas vamos ao som ambiente, né? O que tá aqui. De quebra eu ainda peguei aqui, estão as saídas LR, que são do main output, e tá saindo também nos monitores Yamaha aqui. Então, só tá faltando um anjo descer aqui, cara. De tanto shimmer. Thank you.
aqui, legal também. Vamos lá. Pacotes e essas novas funções que o Kemper teve essas atualizações. E usando aí os Power Amps da Granada. Vou tirar aqui agora do suporte. Tá mostrando aqui uma visão melhor do cenário, né? Então, recapitulando, né? Esse daqui tá do monitor output do Kemper e tá vindo para o meu Sir Badger. Esse tá vindo direto do Direct Out, monitor do Kemper, e vem direto aqui utilizando um cabinho. Eu desconectei o cabo do falante do Fender e conectei direto. Agora eu consigo, com esses dois Power Amps aí, que é da Granada aí, é da pessoal da Tone Inc. E eu tô agora podendo gravar em estéreo, legal. E ainda de quebra, pode estar usando aqui os monitores de áudio para poder dar mais ambiência ainda. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Provavelmente eu vou estar aí fazendo, microfonando, pelo menos a caixa aqui de dentro microfonando, porque a da Isobox já fica microfonada, devo utilizar ela para não gerar. Fora tá com SM57, provavelmente eu vou botar aqui o AKG, né, em frente o Fender aqui, que é onde ele vai captar mais uns médios graves, e provavelmente eu vá aí durante o dia postando alguns testes, talvez amanhã. E ainda tenho que fazer um teste com esse Granada na Fractal. Só que a Fractal tô totalmente por fora de como fazer isso. Mas estudando que se aprende. Agradecer aí especial ao Fábio Parente, lá do grupo da Kemper, e ao Luiz. Desde ontem, depois da... tava atualizando aí o Kemper. Você tem todo um processo para poder... Massa, gravo. Vou gravar. Você tem todo um processo para poder fazer essas atualizações do Kemper e dá para não ficar nada fora, dá tudo certinho. Então eles ontem aí tiveram paciência e ajudaram bastante. É isso aí, galera. Durante o dia aí eu devo estar postando mais alguns testes. Valeu, obrigado.